E aí, galera que me acompanha aí, a gente tá agora, puta, numa sala da hora, olha só. Nem sei o que que é. Mas é puta do negócio, ó, olha o teto. Teto enorme. Lustre maior ainda, olha só. Aqui também outros lustres. Aí lá atrás um cara tomando conta. E aqui várias cadeiras, olha. Da hora, né? Ó, deixa eu mostrar aqui mais. Olha só. Aí pra cá. Ó, tá escrito aí, ó, apartamento do Napoleão 3. Sala, teatro. Olha só que da hora aqui. Muito da hora, olha. Enorme isso aqui, olha só. É muito grande isso aqui, olha só. Olha que bonito. Da hora, né? Nossa, muito da hora. Nunca fui numa sala tão da hora, olha só. Essa sala aqui, que é? Acho que também é desse Napoleão 3 aí. Ah, aqui também, ó. Apartamento Napoleão 3, mano. Salão grande. Nossa, muito da hora. Muito da hora isso aqui. Até mais.